Fácil, lá. Bom, eu senti que escrevi, né? Sim. Achar, bom. O primo nosso episódio. A de classe, tá? O Vrel. Savarov, somos de tia, tio. Olha, desculpa se me senti emocionado. Não vai, foi com o Vrel pra rua. Achar, ó. Se a gente assistir jogo grande, só faço os canais de gaming, só faço jogo grande, dá que trata. Gaming, mais muito. Acham. Oh. Me disse muito. Posso falar uma caixa de FIFA, faixa VIP, faixa XP. FIFA. Ratuto. Far Cry Primal, GTA Change, Missione, Trevor, quando ele está? Se eu GTA Change lá, tipo, posso falar que eu comer, Trevor, Dust, Dust, achar, se for uma festa, se for uma vida de jovem, qual são, acho que esse mês está aqui. Calma, tudo, eu vou fazer uma vlog. Pá, pode me ver de mim. Amanhã é só o domingo. Pá. Pá.